Amplificador Cygnus, modelo PA 1800X, só que em partes, em várias partes. Então esse Cygnus, que ora está em partes, chegou aqui inteiro, só que com um ronco muito forte no canal direito. Era a queixa do cliente. Eu liguei aqui, detectei realmente um ronco muito presente e logo desconfiei da fonte desses capacitores aqui, porque vi que eles eram os originais do aparelho, né? Já tem 40 anos, né? E fiz um teste, mandei um vídeo pro cliente. Vou botar o vídeo para vocês verem aí. Ó, eu tô aqui medindo a voltagem do canal esquerdo. Então, ó, 62 volts, uma linha reta, tá vendo? Porque é corrente contínua, então tem que ser uma linha reta. Agora eu vou medir essa mesma voltagem no canal direito. Agora estou medindo no canal direito a mesma voltagem. Olha o que acontece. Um ripple violento. Isso aqui devia ser uma reta e virou isso aí, ó. Isso aqui é causado, só tem uma causa: capacitores da fonte. Então esses 4 capacitores lá embaixo, ó, azuisões lá embaixo, do lado de cá, do lado direito, pelo menos um deve estar simplesmente sem funcionar, deve ter vazado tudo e acabou. Se tem um estragando ou já estragado, os outros estão a caminho. Então o ideal, se for mexer, é trocar logo os 4, né? Os outros capacitores do aparelho também, ó, são todos originais, esses azuis aí. Também 40 anos de uso, né? Devem estar já começando a apresentar problema. O transformador aqui também, não sei porquê, já foi retirado daqui. Ó, tem fio aqui emendado com fita isolante, foi isolado aqui, essa chave aqui não funciona mais, ó. Ele só funciona em 220, o 110 está isolado aqui, ó, e foi cortado ali do plug, ó. O cara fez uma ligação direta, não sei porquê, eu acho que pode ser revertido, pode voltar com a chave. Então é isso, a causa desse problema do ronco é a falta de filtragem na fonte. Esses capacitores aí azuis que já deram o que tinham que dar. Bom, a partir daí o cliente pediu então a revisão geral do aparelho. Eu, como é o primeiro Cygnus que eu mexo, fui na internet pesquisar nas minhas fontes. Minha fonte primária de informação para esses aparelhos nacionais é o canal do Douglas, que é uma enciclopédia sobre esses aparelhos, enciclopédia audiovisual, né? Com demonstrações, testes, dicas, enfim, quase tudo que vocês precisam saber sobre ele para dar manutenção. Também li algumas matérias interessantes, tem uma na revista Antena, do Marcelo Yared, chama-se Análise do Amplificador PA 1800D. É interessante que ele faz uma análise, ele reforma também uma unidade que ele comprou, faz uma troca lá de alguns componentes e discute isso, questões ligadas ao projeto. Também é uma matéria muito interessante de se ver e de se ler. E ele testa também o aparelho, assim como o Douglas, distorção, a potência real. Então é bem interessante essas duas fontes aí. Então eu comecei pela origem do problema, que era a fonte. Um capacitor furou aqui, vazou, oxidou inclusive o fundo do aparelho, eu tive que lixar e pintar. Então troquei todos esses capacitores, botamos até capacitores com a maior capacitância, porque o preço vale a pena. Troquei esses resistores de dreno aqui, que são originalmente pequenos, 2 watts, eles esquentam muito.
a Signus soldou eles colados na placa, então começa a esquentar a placa, até empretejou um pouco aqui a placa e os componentes em volta. Eu limpei e soldei esses aqui de 5 watts com uma distância da placa para permitir que tenha ar ali no meio e não tenha o contato direto do resistor com o fenolite aqui para não estragar a placa, porque eles esquentam mesmo quando está drenando, que é o tempo todo, né? Ligou o aparelho e começa a funcionar. Então por isso que é importante trocar por 5 watts, porque como ele fica permanentemente drenando, quando o aparelho está ligado, ele esquenta menos os 5 watts, né? Então isso é importante. Troquei toda a fiação aqui, eu vou mostrar. A outra dica importantíssima aqui é a questão que esse aparelho tem ligado ao aterramento, né? Que a gente pode corrigir na hora que vai fazer um recap e uma troca como essa aqui, já que você desmonta o aparelho. Originalmente a Signus botou a entrada do tap central do transformador, que vira o comum, né? Aqui em cima, ó. E tem uma trilha muito fininha aqui no caminho para ele chegar lá no negativo dos capacitores. Tem vários vídeos aí na internet mostrando essa trilha rompida, tanto aqui como aqui, né? Então o ideal, e fica longe, né, do negativo. Então o ideal é você abrir aqui, raspar a trilha, eu estanhei ali e vou soldar o tap central do transformador direto aqui, criar um ponto de aterramento comum, tirar os fios das caixas daqui também, tirar todo o aterramento no chassi, tudo por aqui, ó, por esse ponto central, tá? Que é o mais correto, fica próximo do negativo dos capacitores. Não precisa, a corrente não precisa passar por essa trilhazinha fina aqui, né? Então isso é uma correção importante para fazer, é um dos problemas desse aparelho de fábrica, né? Então a principal mudança aqui do aparelho foi essa, foi na fonte, e eu fiz a revisão geral também das placas de amplificação, que eu vou mostrar daqui a pouco. E aqui a fiação também toda foi trocada, ó, né? Tanto a da alimentação, ó. Esse branco é a saída do som, ó, que vem aqui para o relé. Então botei um fio de bitola boa. Aqui a alimentação, ó, B+, B-. Aqui o aterramento da placa, que nesse aparelho nem tinha, ele estava aterrado, as placas de amplificação estavam aterradas pela malha do fio coaxial. Isso aqui é a fiação do VU, né, que não passa áudio. E aqui ainda puxei, ó, 2 fios também de bitola grossa lá dos negativos também, ó, aproveitando a furação do capacitor antigo, né, que tem 4 pinos, ó. Então eu abri o buraco, botei um fio para fazer mais uns aterramentos aqui, ó. Ou jogar um desses aqui lá nas caixas também, e esse aqui no chassi, eu vou decidir aí. Agora acabou o problema de aterramento, o que faltava agora vai sobrar, né? Isso aqui é preso lá no amplificador com essa braçadeira aqui especial, ó. Você põe ali uma coisa para apoiar os capacitores, isso aqui é preso no fundo lá, né? Então eu vou mostrar ali o que eu mexi no resto da fiação do aparelho, depois eu mostro os modos e a gente vai montar. Bom, então além dos capacitores, eu troquei também a fiação toda. A fiação estava seca, né? Os cabos coaxiais, ó, que levam o sinal de áudio do RCA até os modos, ó, todos duros, secos, né? Bitola um pouco fina, aumentei a bitola. E a fiação de fonte, enfim, troquei tudo, que estava tudo meio ressecado, já sem cor, né? Basicamente envolve essa placa aqui, que é uma chavezinha que tem lá atrás, que você seleciona estéreo mono, né, ou na verdade estéreo bridge, né, para ele dobrar a potência, sair naqueles terminais lá em cima mono. E porque aqui, ó, você tem o sinal de entrada no RCA, vem direto para essa placa, e essa placa que distribui para os módulos, né, e faz a seleção aqui, a inversão do sinal quando você joga ele em bridge, né. Então aqui, esse cabo que leva o áudio dessa plaquinha RCA até aqui, é um cabinho ordinário, um fiozinho igual esse aqui, ó. Então não tem essa blindagem, né? Não tem a malha interna. Isso é um defeito de fábrica também desse aparelho. Então botei um cabo coaxial grosso aqui com uma malha, é um cabo estéreo, ó, então já sai os 2 canais aqui, entra direto ali, ó, a malha aterrada.
e aí faz a distribuição. Limpei essa placa, reinvernizei aí, limpei a chave, né? Refiz toda a fiação, todos esses cabos coaxiais aqui são novos, ó, são a bitola mais grossa. Então isso aqui fica preso lá atrás, né? E é a distribuição, ó, do sinal de áudio para os módulos. Não passa pela placa ali da fonte, né? Vai direto para os módulos. Essa fiação fica toda muito ressecada. Troquei também a fiação aqui da chave liga-desliga, porque ela estava também toda seca. Botei uma bitola maior e botei um filtro aqui para proteger a própria chave, tá? Agora eu vou mostrar os módulos ali, o que eu fiz nos módulos. Bom, aqui os módulos de potência, eu fiz basicamente uma checagem geral, testei todos os componentes, troquei os eletrolíticos. Essa parte aqui é muito bem construída, tem um dissipador muito bem dimensionado. Nessa placa aqui ficam os transistores de saída, tem 3 PNPs aqui, 3 NPNs aqui embaixo, né? Aqui a placa de controle, onde você tem o estágio de entrada, o VAS, o VI limiter ali no meio, os drivers, né? Os filtros de saída, aqui tem os 2 fusíveis, esses pininhos aqui são a entrada de alimentação, B-, B+, aqui o aterramento, aqui a saída de áudio, esses outros pininhos aqui são a entrada do sinal, né? E chequei tudo aqui, fiz o recap, troquei, são apenas 5 capacitores eletrolíticos, um aqui que é o acoplamento de entrada, 2 aqui na realimentação negativa, no feedback, define o ganho do aparelho, e 2 aqui que são filtros do Zener que alimentam o par diferencial, né, de entrada. Esse amplificador é baseado no amplificador do Marshall Leach, né, com entrada diferencial dupla complementar, 2 NPNs e 2 PNPs, o duplo VAS, né, então um amplificador de tensão separado, negativo e positivo, o VI limiter, que é uma das melhores características desse projeto, né, que protege o aparelho até de curto na saída. Esses transistores são muito robustos, esses transistores que foram usados aqui pela Signum, são transistores da Sanyo, né? É o 2SD438 e o 2SB560. Os transistores de saída também da Toshiba, são transistores também normalmente de 30 a 35 MHz. E agora vamos montar, né? Vamos botar no aparelho, soldar a fiação toda e juntar tudo e ver se o Frankenstein vai falar. Serviço finalizado, montado e regulado. Agora eu vou fechar e vamos botar um som.